geral. Vocês vão começar? Aí! O Lino começa, eu acredito, os caras já estão meio confusos. Mas daquele jeito, ó. Aí! O Lino vai começar. Esse bicho aqui, o Zelica reconhece, isso é bom! Bum! Mas esse bicho aqui, o TikTok não conhece, isso é bum! Bum! E vem no uou! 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 Não briguei! Se matei! Não briguei! Se matei! Rimas em 3, 2, 1... O Lino hoje já te amassa. Isso daqui é edição da massa. Mas você tá ligado, meu parceiro, que hoje você não faz rima pra massa. Por isso que cê tá fudido. É meu parceiro, hoje eu tô na prosa. Já que edição Raikais, hoje cê conhece o nome da rosa. O nome do fruto, o nome do gueto. Não é do Barreto. Por isso que eu vou mostrando aqui agora que cê não é do gueto. Até porque mensagem aqui não se propaga. Eu sou da massacrã, hoje cê vai conhecer a praga. Essa já mandaram. Não sei se cê tava conversando ou se não escutaram. Falou que eu tô com a massa, eu me componho. Porque eu sou padeiro, não manipulo a massa, só faço sonho. Entendeu qualquer parada? Eu tive opções. Por isso que agora eu toco corações. É edição da massa, então me escuta. Cê quer despedir fogo? Sabe o que eu não falei na conduta, filha da puta. Por isso que hoje aqui na batalha eu tô congelado tipo rico. Até porque hoje aqui eu te mato, meu mano, hoje cê vai tomar no cu. E se o assunto é speed flow, eu tô com o dono do flow, Eu tô na levada, vou tirar o Kant do lado, aí você não fala nada. Cê não fala de Zenlândia, isso é underground, vai lembrar da Brasilândia. Pode passar o papo ovo, lembro do underground pra te espancar de novo. Falando flow, flavu, aqui na improvisada. Ele mandou um round, 2 minutos de nada. Mas eu trouxe conteúdo, os seus 2 minutos de nada eu trouxe 30 segundos. Já falou da minha dupla, eu vou abrir as asas. Quando ela ganhou a aldeia, cê assistia em casa. Então por que cê chora se cê tem a reveria? Tá vendo como você é sequela? Pra mim eu tô pagando de freguês e pra você só inspira nela. Sabe por quê? Que eu tô na rua. Eu só falei da minha quando você falou da sua. Então cê tá ligado, irmão? Meu freestyle é legal. A diferença é que a história é dela underground. Diferentemente, barulho para as rimas de Barreto! Aê, certo! Barreto 1-0, máximo de 2! Volta! E o Tadela! Aê, família, coloca a mão lá em cima, certo? Lá em cima, lá em cima, lá em cima! Yo, yo, yo! Yo! Aê, vem junto, família, daquele jeitão, certo? Não, tá isso não. Aê! Tá geral rendido! Levanta a mão pro alto, que esse beat é de... Aê! Tá geral rendido! Levanta a mão pro alto, que artista não é você vivendo, uou! Uou! Não briguei! Te matei! Não briguei! Te matei! Rimas em 3, 2, 1... Nós é rua, nós é sujo, de onde cê não conhece. Isso aqui que nos aquece, o meu povo padece. Enquanto você tá no hype, lá cê se cresce. Por isso que eu tô rimando pelas minhas. Não vim aqui por hype, por mídia, muito menos por folhinha. Eu vim aqui rimar, fazer um improvisado. Muito prazer, seja bem-vindo ao freestyle do anonimato. Anonimato, mas isso pra mim é mato. De fato eu te mato. Cê sabe, eu mato essas suas. Porque eu tô no hype, adivinha? Continuo nas ruas. Aê, porque o hype é isso aqui. Chegar na batalha e fazer free e distribuir. Cê sabe muito bem em brasa. Quando eu comecei igual ele, você me assistia de casa. Pode crer, mas cê só tá colando aqui porque te pagaram cachê. Aí meu parceiro, esse é seu fim. Você veio massa, eu colei aqui por mim. Aí, eu chego e animo. Sabe qual é meu cachê? Cada brilho nos olhos quando eu rimo. Aê! Se retira, se
for pra ganhar essa porra, não seja contando mentira. Aê, aê, fala à vontade. 3, 2, 1. Essa é a nossa diferença, eu sou mina e às vezes não arranca grito. Você só tá rimando porque tem rosto bonito. Essa é a diferença, e cuida da sua vida. Você tem rosto bonito e eu não sou a cara da mídia. Aí, eu não falho. Na moral, garota, você é bonita pra caralho. É por isso que agora eu te rejeito. Mesmo sendo linda, tá apanhando do mesmo jeito. Tudo bem, meu freestyle não fica na estante. Eu entrego um round elogiada pelo Kant. Tá me entendendo? Te corto com a voz, o Kant me elogiou, parceiro. Eu já ganhei minha noite. Pode parar, se continua desse jeito eu vou dormir no sofá. Aê, família, quem tá rap começa. Vem geral com a mão pra cima, família. Geral. É uma pá de gente, mano. Você não tá com a mão pra cima, tá com a mão onde, mano? Olha, mano, moscando pra caralho, tio. Eu tô moscando, aí no meio da batalha. Aê, quem quer ver o terceiro round cabuloso? Aê, vem junto, família! Se topou no bailão, vem o xixi fugir. É onde que você tá? Eu nem fui pro bailão, se você foi eu não vi. É onde que você tá? Cê tá ligado, acerto no ângulo. Representa o da massa e o vento. Eu também represento um triângulo. Cê tá entendendo a parada, por isso eu falei que me embrasa. Aí Tyler, Trinity, olha o que o seu pai tá fazendo bem fora de casa. É, prepara o amuleto. Olha o que o papai faz fora de casa. Normalmente é batendo no barreto. Você sabe muito bem. Depois dessa você pede ajuda. Cê representa o triângulo, só que hoje você para na minha bermuda. Improvisando na bermuda, ele tá de calça. Aí Kant, tá brisando? Você tá ligado que eu cortei sua mágoa. Ele tá brisando, cê não é com a mãe? Cê quer um corte de água? Aí, cê sai com a cara roxa. Eu tô com a calça larga, então larga de ser trouxa. Aí, sinceramente, meu mano, eu sou o Aqua. Me dá um gole dessa daí que hoje eu te afogo é nas mágoas. Muito foda essa rima, tipo droga na sua veia. Mano, essa foi inovação, se você já não tivesse mandado na aldeia. Ei, que verdade, muito foda edição da massa. Eu desafio você tá aqui no mesmo horário semana que vem nessa praça. Isso pra mim eu desconfio. Sabe que o Kant MC adora um desafio. Hoje eu te espanquei, virou meu lanche. Então semana que vem cê vem, busca tua revanche. Mas essa feira acabou. E pela contagem do verso, contagem das pontes, você não ganhou. Coloque na edição da massa, é muito fácil, isso aqui não é hard. Semana que vem vamos fazer a edição Rap Lord. Vamos fazer a edição Spinard. Tá ligado que eu te elaboro, você sabe que eu faço rima na hora. Faz a edição de final de não, mano, que eu já te faço na hora. Você sabe muito bem, meu mano, que agora você tá perdendo, mano, quer ganhar, então tenta. Tá reclamando da edição da massa, então porra, faz uma da Bates. Yo, yo.
nós. Outra gente aqui na praça, barulho pra essa batalha! Yau, yau. Vamos lá, hein? Quem começou, pra quem termina? Barulho para as rimas de Barreto! Diferentemente, barulho para as rimas de Gante! Aí eu vou na mão direto, porque eu acho que é isso que nós temos, certo? Então, coloca uma mão lá em cima, quem gostou das rimas do Barreto, à minha direita. Certo, visual. Agora, coloca uma mão lá em cima, quem gostou das rimas do Cante, à minha esquerda. É isso. Cante, menino, para a grande final. Muito barulho pro Barreto e pra Jenny, família.